símbolo. Aí a mulher fala assim, amor, dá teu jeito pra trazer a geladeira, que senão eu vou te botar pra fora de casa. Meu irmão, o cara tá carregando a geladeira de 2 portas, frost free, dentro da Fiat Palio, compadre. Ainda pegou a Avenida Brasil ainda lá. Esse aí é sinistro, velho. Esse aí é sinistro. Aí, Rio de Janeiro não é pros fracos não, irmão. Aqui no Rio de Janeiro não é pra amador não, só os fortes sobrevivem, ó. O maluco é sinistro, compadre. Vai perder a mulher? Vai perder nada.